O Fortaleza tá muito bem, né, mano? Nossa, estrutura Eu é acho massa. que a gente tem que falar do Não, Fortaleza, tá ligado? Fortaleza é, né? Não, Não, é maluco. exemplo. Por dois daqui. Eu quero que tu fale isso de novo, mano. Porque. Sem a boca cheia, sem a boca Não! cheia. Porque, mano. Todo mundo que fala de futebol paraense fala assim: nos anos 90, Remy Paysandu dava porrada em Fortaleza e Ceará. E, mano, faz 30 anos, anos 90. E quem tá E falando. parou, né? Nos anos 90. Parou no peso da camisa, Quem tá diz. falando dessa No. bestalhada aqui. Paysandu parou. Só o bestalhado Sei do lá, Pikachu. qual foi Fez o. só gol em todos os times Libertadores, do né? Brasil. 2003. 2003, Remo o quê? Não, Remo não, ainda não começou. Ainda não Ainda começou. vai começar, mano. Não, mas querendo ou não, mano. Tipo, tirando a rivalidade, mano, porque graças a Deus, tenho respeito de, pô, da maioria da torcida do Remo, maioria da torcida do Flamengo, do Ceará lá. Porque eu nunca, mano, nunca foi de respeitar eles. Sim, Porque eu não sim. sei o dia de amanhã, né, mano? Eu não sei o Claro. dia de amanhã. O dia eu posso estar jogando no, neles. Entendeu? Normal. Normal, a gente é Profissão, profissional. caralho. É, Só que normal. assim, a gente fica ali na rivalidade dentro de campo e tal. Mas passou. Acabou, acabou, né, Acabou, mano? acabou. Acabou, acabou. Então é mais ou menos isso. Tipo, passando esse exemplo dos caras aí, mano. A rivalidade dos dois lá é só no campo. É só no campo, na arquibancada lá, a torcida um faz mosaico, o outro faz um melhor, o outro faz um. O Pode outro faz. crer. Mano, é só isso, porque pro estado, os caras ficaram aí na vitrine aí, sei lá, 5 anos aí. Todo fim de semana tinha um time grande jogando lá em Fortaleza, pô. Libertadores, Libertadores. Sul-Americana. Isso aí é uma coisa que magoa pra caralho, mano. Aí o Ceará caiu. É É ruim. doído, É mano. ruim pro estado. É ruim pro estado. É doído mesmo. Entendeu? Mas. Vida que segue, né, mano? Mas, mano. Mas é, os dois daqui tem que seguir o exemplo de lá, pô. Os caras só estão preocupados em ganhar a estadual.